se não disser o que eu sinto. Não sabes o meu desejo. Talvez não é importante para ti, mas é para mim. Medo de expressar-se sem saber o resultado. Quantos dias passarão? Talvez meses ou jamais. Manhã tão cedo, cheio todo de esperanças, voz que abraça os montes verdes, que rodeia o imenso vale. Tenhas medo, só vale a pena. Diz o que sentes, com sentimento é o momento, não amanhã. Só hoje.